E a Simoni então traz agora as notícias das regiões Sul e Centro-Oeste de Minas. Olá, Simoni, bom dia. Bom dia, Paulo. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. Começamos o nosso giro pelo Centro-Oeste de Minas. Em Iguatama, na BR-354, duas pessoas ficaram feridas após um veículo atropelar uma capivara, rodar na pista e atingir outros dois veículos. O motorista disse que tentou desviar, porém acabou colidindo contra o animal e, após perder o controle direcional do veículo, atingiu outros dois veículos que seguiam em sentido contrário. Um dos veículos atingidos, um Fusca, acabou pegando fogo e ficou completamente destruído. Os ocupantes dos veículos tiveram ferimentos leves. Em Passos, um jovem de 19 anos morreu após bater a motocicleta em um caminhão. Segundo a Polícia Militar, a vítima não era habilitada para pilotar moto. O condutor do caminhão contou que parou o caminhão à direita para fazer uma conversão à esquerda, quando a motocicleta, que ia pelo mesmo sentido, acabou batendo na roda traseira esquerda. A vítima foi socorrida, mas não resistiu aos ferimentos. Ainda em Passos, um homem de 38 anos, em situação de rua, foi encontrado ferido dentro de um saco de recicláveis. De acordo com a Polícia Civil, o caso foi uma tentativa de homicídio. O homem estava com um corte profundo na região do pescoço e uma das mãos amputadas. A Polícia Civil disse que um dos suspeitos foi preso e outro segue foragido. A equipe do SAMU foi acionada e o homem foi encaminhado para a Santa Casa de Passos e passou por cirurgia. Em Monte Belo, três pessoas foram presas por furto de café em uma lavoura. Após denúncia, a polícia iniciou o rastreio e encontrou um veículo parado na estrada e três homens sentados à margem da via. Eles foram abordados e reconhecidos pela testemunha. O material furtado foi recuperado. Em Pouso Alto, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu 155 pássaros silvestres na BR-354. As aves estavam dentro de um carro ocupado por dois homens de 45 e 37 anos. Durante a fiscalização, os policiais encontraram no porta-malas do carro várias gaiolas com 103 trinca-ferros e 52 coleiros. Ambos são pássaros silvestres típicos da Mata Atlântica. O passageiro contou que adquiriu os pássaros em Varginha e o destino seria Duque de Caxias, no Rio de Janeiro, onde eles seriam vendidos na feira da cidade. As aves foram entregues para a Polícia Militar de Meio Ambiente. Os suspeitos foram autuados e liberados. Simone Oliveira para o Jornal da Onda.